Uma cidade como essa, Junco do Maranhão, e tantas outras, que tem 95%, 80% dos habitantes da cidade, dependendo do Bolsa Família, significa que falta ação do governo nessas cidades. Não é só cuidar da formação das pessoas, é atender a prefeitura, o prefeito e o governo federal, os governos estaduais, apoiarem essas cidades, fazer com que essas cidades mudem de perfil. Essa cidade tem que oferecer mais oportunidades aos seus munícipes. Tem que ser diferente nesse país. Porque essa é uma questão que nós aqui nessa casa temos que ajudar a achar uma solução para apoiar aquelas famílias que mais precisam neste país.